finais. Ela é política aplicada e conversas banais. Se ela tiver muito afim, seja perspicaz. Ela nunca vai deixar claro, então entenda sinais. É um paraíso, suas curvas são cartões postais. Querigma, essa escola aqui, ó, meu brother Serginho aqui, ó. Vocês podem conhecer aí, ó, esse aqui é um baterista de mão cheia, o cara é top. Mano daqui da banda, do Trio de Black, ó, e logo tem novidade, hein, vocês não perdem por esperar, coisa boa.